Oi! Bom, hoje vou-vos ensinar uma técnica muito, muito interessante que é para vocês terem mais foco. Qual é essa técnica? Vou já falar. Até já! Ora bem, então a técnica consiste no seguinte, se vocês às vezes não têm foco, ou seja, vocês estão a querer ter foco em algo, a estudar, a trabalhar, seja o que for, e de repente não conseguem ter esse foco, o que é que podem fazer de forma que vocês possam ter esse foco? Muito simples, duas coisas que vocês devem fazer. Primeira coisa, vocês devem quebrar o vosso padrão. E o que é que quer dizer com padrão? É que vocês têm que quebrar aquilo que atualmente estão a fazer. Ah, ok Ricardo, mas o que é que isso quer dizer? Muito simples. Por exemplo, se vocês estão a estudar ou estão a trabalhar num determinado sítio, tentem se deslocar de sítio, de mesa, de sala, de forma que vocês possam quebrar o ambiente onde vocês estão. Principalmente se vocês tiverem um laptop ou se tiverem alguma coisa, vocês podem pegar um laptop e transportar de sítio. Essa é uma das formas de vocês quebrarem de imediato o padrão porque já não estão no mesmo sítio. Okay. Eu lembro quando estudava, muitas vezes eu já estava cansado de estar em casa a estudar, então aquilo que eu fazia, ia para alguns cafés, para alguns sítios, para a biblioteca, para poder estudar e assim quebrar o meu padrão mental. Essa é uma das formas. A segunda forma é através de música, ou seja, vocês podem pôr uns headsets, uns auriculares, uns auscultadores, de forma a que ele bloqueie o som à volta e vocês possam encontrar um som, têm que encontrar um som e agora podem perguntar, ah Ricardo, mas que som é que é? Depende, para cada pessoa é um som, pode ser um som diferente, pode ser música clássica, pode ser hip hop, pode ser blues, pode ser, enfim, pode ser muita coisa. Agora o que é importante é que seja um som que não te tire o foco. Porque se for de repente um som que estás a ouvir e estás a cantar aquele som, estás a perder o foco também. Ou seja, tem que ser um som que te harmoniza as tuas ondas cerebrais. Ou seja, de forma que estejas a ouvir, estás bloqueado no teu mundo à volta. O teu mundo à volta está completamente bloqueado, não está a distrair e vocês estão focados naquilo que estão a fazer. Através, porque o efeito da música com os oscilatórios tem um efeito bloqueador de tudo à volta. E isso é algo que pode dar mesmo, muito, muito foco, ok? Por isso, estas duas técnicas são duas técnicas que podem vos ajudar muito. Primeiro, quebrem o padrão, saiam de onde estão, inclusive vocês podem mudar a forma como estão, ok? Se vocês gostam de estudar ou trabalhar de fato de treino, ou se de calças, ou seja, for de roupa, também podem trocar de roupa, mas essencialmente às vezes trocar de sítio, de local, é algo que funciona muito bem. E a segunda coisa é música, os auscultadores, os auriculares, é algo que vos pode dar uma ajuda enorme a bloquear e depois façam um teste qual é a música que realmente funciona com vocês e de certeza absoluta vão encontrar uma música, duas, três, quatro, cinco, seja o que for, mas um género musical que vos vai dar mais foco e vai-vos bloquear completamente à volta e bloquear o mundo à volta, mas desbloquear a vossa produtividade. Ok? Por isso, espero que tenham gostado. Se gostaram, cliquem no like, ok? Que eu gostava. É uma forma de nós chegarmos a mais pessoas. E comentem aí também o vídeo que eu gostava que ouvir os vossos comentários, ok? Já agora gostava muito de saber qual é o género de música com que vocês se sentem mais focados, ok? Escrevam nos comentários porque eu adorava saber, ok? Por isso, espero que tenham um grande, grande dia, cheio de força, cheio de energia. E acima de tudo, com muito aqui. Até a próxima!